Está armado o contra-ataque. Messi. É agora. Neymar. Gol! Você tem algo a comentar sobre este último gol, Mauro? Que bela finalização com a chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Conseguiram roubar a bola. Vem a batida. A transmissão, Mauro, está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro, já volto. Mandou uma bola enfiada. Pode ser perigoso. É pênalti. Falta dura dentro da área. De Bruyne. De Bruyne cruza. E ele consegue afastar a pressão. Tomaram de volta e estão com pressa. Vem o passe. A batida. Gol! E acaba arrumando a casa ali atrás. Recua a bola para recomeçar a jogada. Romário. Este é Messi. Lá vem a bomba. Gol! Próxima transmissão. Neymar. Rodri. Lá vem Romário. Tentou o passe. Vem a batida. Gol! Inacreditável! Cacilda, acabou. O gol que decide a partida. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Number 10, Neymar! We'll be right back.